Em nome de César, canto do Banco Nordeste da Bahia.
E eu sou do Leão, prepara você que não vai ver até o mais alto momento, 56 corridas. Não podia reforçar o Leão Velho. Agradeço, pretendo continuar assim. A torcida do Leão é ele que está continuando na parte do Norrão, que é o Norrão da Cusão. Olha o Leão, olha o Leão. Olha o Leão, olha o Leão. Vai, meus amigos Carlinhos e João Chico correndo toda a Lavirama para vir participar de uma grande feira de noite, será realizada de Catarina. Por R$ 1.000 entregue. Oxi,